Pensa numa abelha. Tenho certeza que foi essa que apareceu na tua cabeça. Essa aqui é a Apis mellifera, também conhecida como abelha africanizada. E essa espécie é nativa da Ásia, da África e da Europa. E foi introduzida aqui no Brasil no século XIX para poder suprir a demanda de produtos vindos da apicultura, como o mel e o própolis. E essa exploração da Apis mellifera se estendeu até os dias atuais, principalmente por conta da quantidade de produtos que essa abelha consegue gerar. Porém, a Apis mellifera gera um impacto muito negativo como uma espécie exótica invasora. Como a Apis não é uma espécie nativa do Brasil, isso a torna uma espécie exótica, e como ela causa prejuízos à biodiversidade nativa, isso a torna uma espécie exótica invasora. E ela gera prejuízos principalmente realizando competição com as abelhas nativas. Ela rouba o recurso floral que deveria ser das nativas, além de nem sempre gerar polinização nas plantas que ela visita. Por isso, a partir de agora, quando alguém te pedir para pensar numa abelha, eu quero que isso passe pela tua cabeça. Existe uma diversidade muito grande de abelhas nativas, e a importância delas na sua vida é muito maior do que tu pode imaginar. Ao contrário do que as pessoas pensam, a maior parte das abelhas nativas não constituem colmeia e não produzem mel. Das 1.500 espécies de abelhas nativas do Brasil, apenas 250 são as consideradas abelhas nativas sociais sem ferrão. Ou seja, apenas 250 espécies de abelhas nativas constituem colmeia aqui no Brasil. Inclusive, há séculos, os povos indígenas utilizavam das abelhas nativas para poder coletar os seus produtos, que na maior parte das vezes eram mel e o própolis. E essa prática veio se difundindo até os dias de hoje através da meliponicultura, que é o nome dado à produção agrícola que utiliza das abelhas nativas sociais sem ferrão. Esse nome de meliponicultura se dá por conta do grupo em que as abelhas nativas sociais sem ferrão estão inseridas, que é a tribo Meliponini, o que faz dessas abelhas animais meliponíneos. E essas abelhas são colocadas nesse mesmo grupo justamente por terem uma característica em comum, que é a presença das corbículas. Essas estruturas nada mais são do que cestos presentes nas suas pernas posteriores, que acomodam e transportam materiais coletados no ambiente, como o pólen, por exemplo. Apesar de as abelhas nativas serem bastante diferentes das abelhas africanizadas, elas se assemelham muito em questões sociais. Tanto as abelhas nativas sociais sem ferrão quanto as abelhas africanizadas possuem colmeias chamadas de perenes, que acaba comportando as abelhas por anos e anos. Além disso, ambas as abelhas possuem uma organização hierárquica dentro da colmeia. Lá existe uma rainha que é morfologicamente diferente das outras abelhas da colmeia, que é responsável por gerar novas abelhas e por gerir toda a colmeia. E nós temos também as operárias, que ficam responsáveis desde a limpeza e manutenção das crias até a defesa da colmeia. Inclusive, as operárias possuem um sistema de comunicação extremamente complexo e até mudam de função conforme vão envelhecendo. As operárias mais novas ficam responsáveis pela desidratação do néctar e por cuidar dos ninhos com as crias que estão em desenvolvimento. Já as operárias mais velhas acabam sendo escaladas para fazer a defesa da colmeia. Mas daí tu deve estar se perguntando, como é que as abelhas nativas sem ferrão conseguem proteger a colmeia sem ferrão? É claro que as abelhas nativas acabam contando com várias outras estratégias de defesa que garante a segurança da colmeia, como por exemplo a liberação e a produção de substâncias pegajosas que aprisionam predadores, odores não muito agradáveis, além de contarem com mandíbulas bastante fortes em vários casos. E na maior parte das vezes as operárias defendem o ninho em conjunto. Então todas essas medidas de defesa acabam sendo potencializadas e terminam por ser bastante eficazes. Uma coisa que pouquíssimas pessoas sabem é que as abelhas nativas sociais possuem relações de mutualismo com vários organismos diferentes. Basicamente, o mutualismo é uma associação ecológica onde ambos os organismos envolvidos são beneficiados. Ácaros, besouros, fungos e bactérias aproveitam das colmeias das abelhas nativas sociais
sociais para conseguir alguma coisa. Alguns deles usam as colmeias como fonte de abrigo ou como fonte de alimento, mas tudo sem prejudicar a estrutura da colmeia. Porém, tem relações mutualísticas que são fundamentais para a vida das abelhas nativas. Alguns micro-organismos, por exemplo, geram a conservação do mel. Outros geram a digestão do pólen. E tem até alguns que geram nutrientes fundamentais para a alimentação das abelhas. Já os ácaros e os besouros são mais fundamentais na faxina. Eles ajudam na limpeza do ninho, evitando principalmente a proliferação de fungos que podem ser prejudiciais às operárias. Me diz uma coisa, tu gosta de tomar um açaí? Ou comer um açaizinho com peixe e tudo mais? Se tu gosta de fazer tudo isso, agradece muito às abelhas nativas. O estudo mostrou que a Euterpe oleracea, que é a palmeira do açaí, possui 90% da sua polinização dependente das abelhas nativas da Amazônia. As abelhas nativas são muito mais eficientes no transporte de pólen do que os outros insetos, o que impacta muito na cadeia produtiva do açaí e de diversas outras espécies. Elas carregam cerca de 8 vezes mais pólen do que os outros insetos. A polinização é um processo que ocorre quando o grão de pólen é transportado da parte masculina da planta para a parte feminina, que acaba gerando a fecundação. Através da fecundação, a gente tem o desenvolvimento do ovário da planta em um fruto, gerando, por exemplo, o açaí e diversas outras coisas que a gente gosta de comer e fazer suco. Não só o açaí, mas também o algodão, a berinjela, o café, o girassol, a laranja, o morango, o tomate, a cereja e vários outros tipos de cultura são beneficiados pelas abelhas nativas. Mas a importância das abelhas nativas não se restringe apenas à produção agrícola. Abelhas nativas são responsáveis pela polinização de 30% de todas as espécies do Pantanal e da Caatinga. E em biomas como a Mata Atlântica, as abelhas nativas chegam a ser responsáveis pela polinização de 90% de todas as espécies vegetais. Ou seja, proteger as abelhas nativas é a mesma coisa que proteger os nossos biomas. Agora se prepara que a gente vai entrar no nosso top 3 abelhas nativas. E em primeiro lugar, nós temos a jataí. A jataí é a abelha mais criada em ambientes urbanos. E ela tá nesse pódio justamente por conta da sua pacificidade. Ela é muito criada principalmente porque é extremamente calma, além de não precisar de tanto espaço assim. E produz um mel bastante denso e bem apreciado. E os contos populares dizem que o mel de jataí é muito bom para as vistas. E em segundo lugar, nós temos as abelhas do gênero Centris e Epicari. Essas abelhas, além de buscarem pelo néctar e pelo pólen, ainda são interessadas em óleos florais, que é utilizado para poder alimentar suas crias. E uma das plantas que fornece os óleos florais é a Malpighia marginata. Do quê? Que é mais conhecida como acerola. Ou seja, quando essas abelhas vão visitar as flores em busca dos óleos florais, acabam polinizando a acerola. Apesar da acerola ser nativa da América Central e do Norte da América do Sul, eu ainda curto muito o suco de acerola. Então, se você ama suco de acerola como eu gosto muito também, agradeça de novo as abelhas nativas. E em primeiro lugar, nós temos as abelhas das orquídeas. Elas são abelhas solitárias com uma aparência bastante única. Elas são metálicas e bastante chamativas. E sim, elas são lindas, maravilhosas, mas infelizmente muita gente confunde elas com moscas varejeiras. E o fato de as pessoas confundirem ela com as moscas faz com que elas sejam bastante mortas em ambientes urbanos. Como seu nome popular diz, as abelhas das orquídeas são abelhas nativas responsáveis pela polinização das orquídeas. Ou seja, se você ver um animal metálico rondando as suas flores, pensa duas vezes antes de tomar uma ação. E não atente contra a vida desse animalzinho lindo e maravilhoso. Não se esqueça de nos seguir nas outras redes sociais, se inscrever aqui embaixo e acompanhar as nossas próximas publicações. E sempre lembrando, todas as referências estão aqui na descrição. Tchau!